Bem, amigos, esta é a Praça Macedo, Curitiba, Paraná, mais conhecida pelo nome de Praça do Expedicionário e popularmente chamada de Praça do Avião. E ali eu estando para fazer uma filmagem com o DJI NEO, encontrei com esta família e pude entrevistá-los e veja a declaração que me ofereceram. Tudo bem, e vocês? Tudo. O senhor é da infantaria? Isso. Então, tem parente que era da FEB, por acaso? Seu avô? Não diga. É? Que bacana. Passou por toda a campanha. Faltando 5 dias para acabar a guerra. Eu conheci minha mãe no hospital de sangue. Escute, agora eu tenho que te fazer uma pergunta. Foi sorte ou foi azar dele? Foi sorte, a família cresceu, graças a Deus. Que legal, cara, que bacana saber disso. Então, 5 dias para acabar a guerra, foi feliz, passou a campanha inteira. Ele esteve na Itália, então? Sim, na Itália. Nossa. Desceu no porto, no porto de lá em Nápoles, né? Foi resgatado pelos franceses lá em Montese. Não brinca. Lá em Montese. Cacilda. Então ele tá ali por acaso ou não? Vou dar uma olhada. Ele faleceu lá ou faleceu aqui? Aqui. Ah, não, aqui só temos que morrer em combate. Desceram lá. É, Desceram lá em Pistoia. aham. Mas... E vocês moram em Curitiba? Por enquanto a gente mora em Curitiba. Mas logo, quem sabe a gente vai para outra de olho. Pretendem se mudar? Sim, talvez precisa. Tá, só um minutinho fazendo favor, deixa eu fazer uma coisa aqui que me interessa. Tá? Eu vou brincar com esse drone aí daqui a pouco. E eu tenho um canal no YouTube, sabe? Vou ver se eu faço alguma coisa aqui. Uma filmagenzinha, alguma coisa. E hoje é domingo. A gente vai seguir o senhor lá, né? Oh, que beleza! Hoje é domingo. Ele faz gravação com os drones. E daí, se vocês permitirem, eu deixo vocês aparecer no YouTube. Não tem problema? Só, como é o nome da garota? Melissa? Só daí a Melissa eu vou... Não, eu deixo, mas eu escureço um pouquinho, assim. Por ser menor de idade, né? Daí eu vou fazer Oi? Uns 10 mil dólares? Não, imagina. Deus abençoe vocês. Bem, enquanto eu faço os preparativos para decolar o meu NEO, eu quero passar a essa família, especialmente ao amigo que gentilmente se deixou ser entrevistado, pedir desculpas a ele porque eu fiz uma pergunta muito infeliz se o avô dele tinha falecido em campo de batalha na Itália ou aqui no Brasil. Ora, se esse amigo é descendente como neto de um herói brasileiro que esteve na Segunda Guerra Mundial, ele só poderia ter voltado ao Brasil para poder criar a família dele, né? Então, me perdoe, foi na empolgação que eu fiz a pergunta. Mas agradeço ao amigo e à família dele que se prestou a nos dar essas informações tão preciosas, e lembrando que eu estive presencialmente com um familiar de um herói nacional
que Deus abençoe essa família e muito obrigado pela declaração oferecida. E aproveitando, por nosso amigo ser da infantaria, ele estava justamente explicando o armamento que estava ali à nossa frente para os seus familiares. Bem, e este é o mural dos combatentes que faleceram na Itália.
Um dia. Querem aparecer no YouTube? Eu vou publicar no YouTube que eu estou filmando aí. Querem aparecer? É? Pode ser? Todo mundo? Só um minuto aí então. Eu já dou o nome do meu canal aí, tá? Eu vou passar na frente do tanque ali então. E daí vocês aparecem. A senhora quer aparecer também? É? Não tem problema? Agradeço a todos os que estavam presentes na praça e me autorizaram a filmá-los. Um abraço e fiquem com Deus.